Lucas? É o seguinte. Pode falar. Depoimento pra você. Quando eu tô com muitas gatas ao meu redor, eu fico sem graça. Sem graça. Entendi. Olha o puff. O puff esvaziou. Olha o outro puff. Olha o outro puff. Esvaziou. Todo mundo esvaziou. Era um puff, agora que eu vi, achei que era de concreto. Então filma ela. Você eu não limpou tô- ele ela várias falou. vezes. Eu não tô louco. Não, eu não falei. Termina de falar. Isso é um Eu sei que puff? Acho que não. É igualzinho. Isso não é um puff. É porque vocês vieram a primeira vez no Sirena. Quem veio das antigas sabe. Aqui agora, isso aqui era um puff. Não é um puff. Eu acho que não, hein? Marcela! Marcela! Não, eu sou a Marcela. Marcela e Paola, presta atenção. Vai, Paola. Isso aqui era um puff, ô viado. Aquilo era um puff também. E aquilo é o Norberto, muito louco. Dá tchau. Tchau, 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 Norberto. Bom dia. Norberto, tchau. Bom dia. Norberto. Bom dia.